pessoal, eu sou a Maria Clara, do blog Perdida na Utopia. E no vídeo de hoje eu decidi fazer uma segunda parte de um vídeo que eu já gravei, já coloquei aqui no canal, chamado Séries que eu estou acompanhando. Porque desde aquele vídeo eu comecei a acompanhar várias outras séries e eu estou louca pra indicar elas pra vocês. No primeiro vídeo eu falei, se eu não me engano, de Arrow, Flash, Legends of Tomorrow, Supergirl e Once Upon a Time. Dessas séries eu continuo acompanhando todas, só que eu dei uma parada em Supergirl porque eu tava achando meio chato. Eu pretendo continuar, principalmente porque agora já tem no Netflix, quanto porque vai ter um crossover entre Supergirl, Flash e Arrow, então eu queria muito ver. E Legends of Tomorrow eu também, tipo, não foi que eu parei de assistir, só que eu estou assistindo muito devagar. Eu assisto um episódio a cada 1 milhão de anos e eu ainda não consegui terminar a primeira temporada. Mas eu quero terminar porque a segunda temporada já saiu, então... Once Upon a Time eu ainda tô acompanhando, a sexta temporada acabou de sair. E Arrow e Flash, eu terminei as temporadas que já saíram e agora acho que essa semana ou já voltou ou vai voltar as duas pra terceira temporada de Flash e pra quinta temporada de Arrow. E além dessas 5 séries que eu já estava acompanhando, eu comecei a acompanhar novas séries, algumas eu já terminei e outras eu ainda estou acompanhando, mesmo que um pouco atrasada. A primeira delas foi Orange is the New Black. Eu já fiz vídeo aqui no canal sobre Orange is the New Black, eu já fiz post lá no blog sobre Orange is the New Black. Só que eu tô com um probleminha no blog e eu já falei sobre isso, então quando ele voltar vocês veem. Que é uma série muito maravilhosa e eu já assisti as 4 temporadas que saíram, só que vai ter outra temporada no ano que vem. Então teoricamente eu não acabei, eu só estou ok com ela, I'm done. E pra quem nunca ouviu falar de Orange is the New Black, ela é uma série que se passa dentro de uma prisão feminina. A protagonista é a Piper, ela foi presa por tráfico de drogas. E enfim, é uma série muito incrível, eu vou deixar aqui no card e aqui na descrição o link do vídeo que eu falei sobre Orange is the New Black. Foi inclusive um vídeo que eu gravei no dia que saiu a 4ª temporada. A segunda série que eu comecei a assistir foi Rain. Ela é uma série de época que se passa em 1800 e alguma coisa, eu acho. E ela conta a história da Mary, ela é a rainha da Escócia, só que tipo, desde criança ela tá meio que nos cuidados dos reis da França, porque ela sempre é ameaçada pela Inglaterra, porque a Inglaterra quer tomar o trono dela. Porque, teoricamente, ela também tem direito ao trono inglês, então enquanto ela estiver viva, ela é uma ameaça à coroa inglesa. E desde criança ela é prometida pra casar com o próximo rei da França, o Francis. Eu acho isso incrível, tipo, o próximo rei da França, o Francis. Enfim, uma série de época, e eu achei que eu não fosse gostar. Quem me indicou foi a Jade, quando ela me falou que era de época, eu fiquei bem uéu, porque na realidade eu não sou muito fã de coisas de época e nada assim. Mas, por incrível que pareça, ela é uma série incrivelmente atual. Rain tem a presença da Anna Popwell, que é a Susan em Narnia. A terceira série que eu comecei a assistir foi Orphan Black. E eu já tinha ouvido falar de Orphan Black na época do Cultura Meu Blogueiros, porque eu lembro que foi logo que saiu a 3ª temporada e o Maicon tava contando pra gente um pouquinho. Ele mostrou inclusive o trailer e tal. E eu achei interessante, mas tipo, ok, não vou ver isso agora porque eu, como eu já falei no outro vídeo, eu odeio começar séries novas. Eu tenho muita preguiça, só que tipo, depois que eu começo é muito difícil de eu conseguir parar. Então, há aí mais uma série que eu comecei e eu ainda não consegui parar. Eu tô na 3ª temporada, tem 4, e vai lançar a 5ª também. E ela conta a história da Sarah. A Sarah, ela tá na estação de trem, voltando pra casa, e ela vê uma mulher se matar. Só que antes dessa mulher se matar, elas se olham e elas são idênticas. É muito, muito, muito boa. Tem algumas cenas um pouco pesadas, mas, tipo, são pesadas pra mim, que sou uma pessoa extremamente fresca. Pra quem assiste Game of Thrones, por exemplo, meu Deus, é um My Little Pony, mas tipo, pra mim que não sou... Tipo, eu parei de assistir Demolidor porque achei Demolidor muito pesado, então... Fica aí. Mas é tipo, muito incrível, muito, muito, muito incrível. Assistam, tem 4 temporadas no Netflix. 4 eu acho no Netflix, ou só 3? Eu acho que tem as 4 no Netflix. Só pra me tocar que eu acabei de me dar conta de que eu usei esta mesma blusa quando eu gravei o outro vídeo de séries. E aqui cá estou eu com ela de novo. Gente, eu não... Gente, eu não tenho só essa blusa, tá? Mas foi muita coincidência. Socorro. Enfim, voltando à programação. A 4ª série dessa lista de séries que eu estou acompanhando. Essa é uma que eu já acabei, que vai ter 2ª temporada, graças a Deus. E que eu acho que é uma série que todo mundo assistiu, porque ela foi tipo febre. Eu assisti essa série em uma tarde. Então, assim, ela foi muito, muito, muito boa. Que é Stranger Things, um sucesso maravilhoso na Netflix. Que eu tenho que confessar que logo que saiu eu não queria assistir, eu tive um pouquinho de preconceito.
Mas depois que eu assisti, eu fiquei tipo, meu Deus, por que que eu não vi isso antes? Achei incrível, é uma série muito, muito, muito boa. E eu tô muito feliz que vai ter a segunda temporada e eu não aguento mais esperar. E pra quem gosta de filmes dos anos 80, tipo Ghostbusters, ET, como é aquele? Os Goonies, tem muitas, muitas, muitas referências. Então, tipo, é muito, muito, muito legal. Eu acho que são só essas quatro séries, mas eu também não posso esquecer de mencionar duas séries que são séries que já acabaram há muito tempo. São séries que acho que 90% da população mundial já assistiu, porque são séries muito, muito, muito boas. E que, tipo, apesar de eu já ter terminado, eu continuo assistindo elas constantemente. São séries que estão presentes no meu dia a dia, literalmente, porque, tipo, eu não tenho TV no meu quarto. Então tudo que eu faço é com o computador, então tudo que eu faço é assistindo coisas no computador. E essas duas séries são séries rápidas e boas que eu assisto enquanto eu tô almoçando, antes de dormir, antes de estudar, logo depois que eu acordo. Que são Friends e How I Met Your Mother. As minhas duas séries favoritas da vida, assim, eu amo muito de paixão. E apesar de ter aquele conflito Friends, How I Met Your Mother, qual é melhor e tal, eu gosto muito das duas. Eu tenho uma pequena preferência por Friends, mas, assim, as duas têm uma grande parte de amor no meu coração. E é isso que eu falei, assim, por serem séries leves e engraçadas e com episódios curtos, eu assisto elas literalmente todos os dias. Então, essas são séries, tipo, 100% do meu dia a dia, que mesmo já tendo acabado, mesmo não tendo episódios novos, mesmo tudo, continuam sendo séries que eu acompanho que eu vou acompanhar pro resto da minha vida, porque, né? Mas enfim, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. E deixem aqui nos comentários indicações de séries pra eu assistir. Tanto séries de comédias nessa vibe mais curtinha pra assistir num intervalo de qualquer coisa, quanto essas séries mais intensas que realmente prendem, você não consegue parar de assistir até acabar a temporada, porque de vez em quando é bom ter uma série dessas pra maratonar. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de curtir e de se inscrever aqui no canal. E é isso, tchau!